Uma motorista bateu o carro e derrubou um poste. Testemunhas disseram que ela estava com sinais de embriaguez. Nossa equipe chegou ao local quando os bombeiros socorriam a vítima. Nesse momento, sendo colocada na viatura da equipe de resgate do Corpo de Bombeiros, a Taciane Priscila, de 32 anos. Ela acabou se acidentando, bateu o veículo que ela conduzia contra um poste. Para ter uma ideia da situação, toda a rua acabou sendo isolada, avenida isolada, guardas municipais de um lado e do outro da pista, porque o poste ficou atravessado e toda essa rede aqui, ó, está energizada. E de acordo com testemunhas que presenciaram o acidente, a mulher estaria embriagada. E ela estaria voltando para casa com o auxílio de um taxista, exatamente aquele veículo que está parado ali do lado. Nós conversamos com o taxista que contou para a gente o que aconteceu. Simplesmente ela estava andando e eu estava na frente dela. Só isso. Aí você percebeu que estava em zigue-zague? Como é que foi? Eu vi que ela não estava em condições de dirigir, daí ela acabou batendo. Aí você até ligou o alerta e estava piscando para os motoristas desviarem. Isso. Na hora que ela saiu do carro ali, vocês perceberam se ela estava com sinais de embriaguez? Com certeza. A hora que ela pediu para sair do carro, ela pediu para o taxista assumir toda a bronca. Ela chegou a falar para o taxista? Sim, para ele assumir a bronca. Mas por quê? Ela está embriagada, né? Chegou a oferecer alguma coisa? Desce do bafômetro. Né? Ah, ela não quis fazer. Não. É. E aí pediu para o taxista assumir a bronca. Para assumir a bronca. É por isso que ele está correndo aí, pessoal. As equipes estão aguardando a chegada de técnicos para que possa ser feito aí o corte da energia elétrica e, principalmente, para que nada pior venha a acontecer diante desse acidente que por muito pouco não terminou em tragédia, porque podia ter sido muito pior. Com certeza, inclusive, quis oferecer dinheiro para os policiais aqui, né?